Olá pessoal, meu tutorial falando aqui. Eu tenho aqui este equipamento. Esse aqui é um detector fetal ou um sonar. É da marca Andor e ele está com defeito. E a gente vai mostrar como solucionar esse defeito. Mas antes, gostaria de pedir a ajuda de vocês, se inscrevendo no canal, deixando o seu like e ativando as notificações. Então aqui eu vou mostrar para vocês qual é o defeito deste detector fetal. Este equipamento serve para escutar o coração do bebê na barriga da mãe. Então ele é muito utilizado na medicina. Bom, o defeito dele é aqui, ó. Dependendo do jeito que você mexe, ele funciona. Então ele está com o cabo rompido bem nessa região aqui, ó. Então a gente vai abrir ele e a gente vai ver como arrumar este equipamento. Então a primeira coisa aqui, a gente vai tirar a bateria. E vamos abrir esse equipamento. Tem dois parafusos, um aqui e outro aqui. Então aqui eu estou terminando de abrir ele. A gente tem que tomar cuidado com as conexões que tem lá dentro. Então aqui, como o defeito está nesse cabinho, a gente vai desconectar esse conector aqui para ficar mais fácil de trabalhar. Esses equipamentos aqui, pessoal, esses detectores sonares, eles dão muito defeito nesses cabinhos, porque olha a finurinha do cabo, é muito fino. Então, com o tempo, esse cabinho vai arrebentando. Ou ele pode arrebentar do lado de cá, ou ele pode arrebentar do lado do transdutor também. Então, nosso defeito está aqui. A gente vai ter que cortar um pedaço desse cabo aqui e conectar nesses conectorzinhos que está lá dentro, ó. Esse conectorzinho de metal de novo. Então, vai ser importante a gente anotar a posição dessa fiação, para quando for montar de volta, montar certinho, tem que estar certinho, amarelo, vermelho, branco e verde. Aí vocês podem escolher anotar do lado de cá, né? Marcar do lado de cá ou de cá. Então eu vou anotar aqui. Então aqui eu vou anotar nessa posição, na posição deitada aqui, com os conectorzinhos aqui dando para ver eles aqui. Eu vou anotar aqui da esquerda, começando na esquerda, é o verde, o branco, o vermelho e o amarelo. Bom, agora a gente vai cortar aqui um pedaço e vai soldar do pedaço que a gente cortou lá nos conectorzinhos. Agora a gente tem que rasgar um pouquinho a pele aqui do cabo. Tem que tomar muito cuidado nessa hora para não cortar os fiozinhos lá dentro, que eles são bem pequenininhos. Então a gente vai cortando bem devagarinho aqui do lado. Se você tiver um alicate que corta, desencapa fio, você vai ter muito mais êxito em fazer esse trabalho. Se não, tem que ser com cuidado. Aqui eu já desencapei. E agora o próximo passo,
a gente vai ter que tirar os conectorzinhos de metal dentro desse conector branco. Mas como a gente vai fazer isso? Aqui no vídeo eu vou mostrar para vocês, os conectorzinhos de metal, eles estão presos por uma alcinha que está levantada. Então vocês têm que pegar uma chave bem fininha, baixar essa alcinha aqui, aí, e a alcinha sai inteirinha. Esse conectorzinho aqui, pessoal, é bem difícil de vocês acharem para comprar. Se vocês conseguirem um novinho e limpar certinho é o ideal, mas se não, vocês vão ter que limpar, tirar todos os fiozinhos que estão lá dentro e depois vocês vão ter que soldar o cabinho, a parte que cortou, nesses conectorzinhos, soldar com estanho. Se não tivesse esse conectorzinho novo, aí para não perder vocês têm que soldar. Então aqui no caso eu vou terminar de tirar os conectores e a gente vai soldar no fio que foi cortado. Aqui eu já terminei de tirar todos os conectorzinhos. E agora a gente vai ter que tirar, limpar todos os fiozinhos que estão nesse conectorzinho aqui para soldar nesse aqui que eu cortei. Então a gente vai fazer vou mostrar um para vocês aqui. E a gente vai ter que fazer esse mesmo procedimento nos 4. Então aqui, pessoal, eu vou cortar para vocês verem. Vocês vão cortar bem o conectorzinho bem rente aqui ao fio que tá. Cortando, vocês veem que sobrou um pouquinho aqui. Vocês têm que tirar toda essa parte do fio antigo, tirar tudo aqui, segurar com um alicate de bico aqui que é mais fácil. A gente vai ter que pegar o fio novo, o fio que sobrou, vai desencapar só um pedacinho do fio, deixar só a pontinha, pode deixar só uma pontinha para fora, porque na hora que for pôr o estanho acaba abrindo mais essa parte do fio, deixando mais exposta. Então a gente vai pegar o fio que sobrou aqui e a gente vai encaixar no conector aqui e a gente vai soldar com ferro de solda. Eu vou tentar fazer aqui para vocês verem um. E a gente vai ter que fazer isso em todos os outros. A gente vai estanhar a ponta do fio primeiro. Bom, a ponta do fio aqui já está estanhada e com ela estanhada a gente vai encaixar ela no conectorzinho e vai passar a solda, passar estanho também aqui para ela ficar soldada nesse conector. Aqui o fiozinho está soldado no conectorzinho novo, a gente vai fazer isso com todas as pontas. Aqui agora eu já soldei os 4 conectores e depois de soldado a gente tem que voltar eles à ordem certa. Então a minha marcação era o conector para cima assim, começando à esquerda. Aqui à esquerda o primeiro pino é o verde, então a gente vai conectar o pino verde aqui. E ele trava lá dentro, não precisa preocupar. O segundo é o branco. O próximo pino é o vermelho. E o último pino, o amarelo. E agora, depois de conectado, a gente vai voltar o conector para a placa e a gente vai fazer um teste aqui para ver se deu certo. A gente vai colocar a pilha no equipamento aqui e a gente vai fazer um teste nele para ver se era só esse o problema. A gente vai encaixar aqui de novo.
Olha, ó. Aquele mau contato que tinha já não tem mais, ó. O equipamento tá 100%, pessoal. A gente tem que tomar muito cuidado aqui com essas pilhas mexendo na placa, porque a gente pode queimar algum componente. Então a gente tem que sempre trabalhar sem pilha. A gente colocou para testar, mas agora que a gente testou, a gente já vem e tira. Isso é uma dica, pessoal, também. Para o seu equipamento ficar mais resistente, para ficar uma solda mais duradoura, é bom vocês passarem uma colinha de silicone aqui no conector onde que foi soldado. Só passar uma colinha aqui, porque aí você evita o atrito do fio aqui. E assim essa solda vai durar mais tempo. Então é isso, pessoal. Espero que eu tenha ajudado vocês. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal e deixe seu joinha. Até a próxima.